Registrou mais de 50 bolsões d'água, principalmente nas zonas norte e sul da cidade. Em várias ruas, carros ficaram submersos. O teto de um shopping na zona norte desabou, mas ninguém se feriu. Na Lapa, região central do Rio, houve quem se arriscasse com a água na altura do joelho. Sirenes de alerta para o risco de deslizamentos foram acionadas em 87 comunidades. Na Rocinha, motos foram arrastadas pela correnteza.